Investimento da iniciativa privada em obras para aumentar a capacidade de armazenamento coloca o Porto de São Francisco do Sul em destaque no país. Olha só. São Francisco do Sul tem hoje um dos principais portos graneleiros do Brasil e atende as maiores empresas produtoras de soja, farelo de soja e milho do país. Além dos grãos, todos os anos, mais de 12 milhões de toneladas de mercadorias são embarcadas e desembarcadas aqui. Agora, a capacidade do porto, especialmente de armazenamento, aumentou. A empresa responsável por 54% de toda a exportação de grãos do terminal inaugurou 3 novos silos e se tornou uma das maiores estruturas para este segmento no Brasil. Com eles, a capacidade, que era de 107 mil toneladas, passou para 180 mil. Os investimentos foram de quase 100 milhões de reais. São 3 silos de 25 mil toneladas cada, um deles tem 27.500, ou seja, é o maior silo de concreto do Brasil, a obra realmente feita com o que há de melhor aí em termos de segurança e qualidade de construção. E esses investimentos da iniciativa privada, não tenha dúvida nenhuma que eles vêm trazer desenvolvimento para o Estado, vêm trazer desenvolvimento para a agricultura também, porque é o agronegócio que ganha com isso. E nós precisamos ser parceiros. O norte de Santa Catarina já é referência nas exportações de grãos para o mundo. Este total já aumentou 20% em relação ao ano passado. O ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Dário Maggi, participou da inauguração e destacou a importância da infraestrutura. E nós estaremos olhando sempre para questões das importações, também das importações, buscando minimizar os problemas de legislação, tentando ser mais prático, mais ágil, porque o comércio mundial não espera, né? Inclusive, Santa Catarina tem acesso a mercados que o resto do Brasil não tem. Santa Catarina está na vanguarda, à frente do restante do Brasil, porque é uma área livre de vacinação.